Como é que é? Apenas mesmo. Demoraste muito para cá? Já, mas eu tinha que passar para chegar, depois eu tenho que ir. Acho que vai me seguir. Quem está a te seguir? É, tem um carro lá para me seguir. O quê? Tem um carro lá para me Bro, seguir. Bro, como você não disse? Não, por que você não disse? Eu despechei, Gustavo. Despechei, Gustavo. Onde está? Você chama a grana? Trouxe. A grana está onde? A grana? Não. Vais pegar depois, mas o bolso está a querer, tipo, ver a cena. Não, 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 não. Fruta, fruta. Não, não, não. O bolso, tipo, está a ver assim? O bolso, tipo, quer provar a cena, depois... Está com o tipo a doer, de enfiar, tipo, imediato, né? Bro, eu não quero ter que seguir você lá. Porque, tipo, mostra lá, tipo, assim. Senhor. Isto aqui, bro, é minha vida. Esse papo que você viu com o Chuy aí. Alô, boss? Já consegui a mercadoria. Já estou aqui onde tem umas casas abandonadas. Aí, segundo. Tá bom. Boss. Como é? Cheguei. Tu moras maninho? Já. Cheguei com o gás na classe, na classe. Foi longa, porque... Mas qual é a cena? Lá facilidade? É, facilidade, sim. Não há nada que aconteceu assim? Não, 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 boss. Tudo, deixa eu ver tudo. Deixa eu ver tudo. Posso lá estar esperto desse por tudo, mano. É aquela mesmo? Aquela mesmo. Diz que o produto... É confiável esse cara. É da boa. Oh. Como, boss? Te enganaram, mano. Mas ele disse que isso é um produto tipo nós três. Não, é que mora esse. É que mora? É que mora, pô. Mas ele disse que é de nido. Não, nada, nada, mano. Não. Não, deixa eu voltar com a cena, mano. Não, boss, como vou voltar? Porque mas, ele sabe. Ele disse que não me irá... É Trix, mano. É Trix. É Trix, mano. Boss, eu não sei. Não, não, não. Procura lá a maneira de fazer, boss. Não, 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 mano. Vai ter que voltar com a cena, mano. Vê lá o que tu faz, mas pá, eu não vou levar a cena. Vou tentar ver se puxa os dias lá. Ah. Porque você sabe, mano. Não, não, não posso. Você sabe, na minha estrada é perigosa. Não, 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 não posso. Ah, não vai lá. Se tiver nido, mano, deixa que me ligar, mano. Mas você sabe, mano. Tá nesse, boss. Não, não, não posso. Mas então, a cena da quantia. Quantia? Não, só vai ter a quantia quando você tiver a cena, mano. O produto original, não, esse aqui, não pode, não pode. Posso pôr ali? Não, não, não pode, não pode. Não pode. Me liga, mano. Ele não tem problema sobre essa cena. Você sabe, eu sou um gajo que posso dizer sobre essa cena. Mas não é que você.